Solicitamos a todos que acomodem-se e mantenham seus celulares em modo silencioso. Sejam todos bem-vindos a Brasília. Neste momento, damos início à palestra sobre processamento de textos com inteligência artificial. Para proferir a palestra, convidamos o Auditor Federal de Controle Externo do Tribunal de Contas da União, Eric Muzar. Eric Muzar é graduado em Computação, especializado em Análise de Dados e Deep Learning. Egresso do Deep Learning Summer School da Universidade de Montreal, Canadá, em 2017. Auditor e cientista de dados no Tribunal de Contas da União, lotado no Centro de Pesquisa e Inovação, onde atua no Programa de Capacitação dos Auditores em Análise de Dados. Um dos fundadores do Grupo de Estudo em Deep Learning de Brasília, que congrega voluntários para acompanhar em conjunto os melhores cursos disponíveis na internet e participar de projetos colaborativos, tendo já realizado mais de 50 encontros presenciais no TCU com mais de uma centena de alunos concluintes. Neste momento, convidamos também o analista de sistemas do Senado Federal, Fernando Melo. Fernando Melo é bacharel em administração com especialização em tecnologia da informação e ciência de dados. Analista de sistemas do Senado Federal desde 1985, foi responsável pela implantação de Business Intelligence no Senado Federal e atualmente desenvolve projetos de processamento de linguagem natural utilizando Deep Learning. Com experiência de mais de 15 anos em projetos de análise de dados, atualmente desenvolve pesquisa científica sobre inteligência artificial na classificação automática de textos legislativos. Co-organizador do Grupo de Estudo Deep Learning Brasília, onde atua como professor voluntário com o objetivo de popularizar o uso da inteligência artificial e organizar cursos abertos a toda a comunidade de Brasília. Criador e co-organizador do Grupo Meetup Machine Learning Brasília, com mais de 1.200 participantes. Com a palavra, Eric Muzar e Fernando Melo. Pessoal, primeiramente, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a oportunidade para poder estar aqui batendo um papo com vocês sobre a aplicação da inteligência artificial como forma de melhorar o nosso trabalho na administração pública como um todo e, em especial, no Ministério Público. Então, acho que vai ser, sem dúvida, a inteligência artificial é algo que a gente tem que estar atento. E eu e o Eric somos, a gente faz essa parceria há alguns anos já, e a gente entende que a inteligência artificial é muito importante e que a administração pública precisa lançar a mão de usar essa ferramenta, não como substituição dos seus profissionais, mas como uma ferramenta de apoio que vai fazer com que o trabalho de vocês fique mais rápido e com melhor qualidade. Então, hoje a gente vai falar sobre o processamento de texto da inteligência artificial e antes a gente faz essa ressalva, que o que nós vamos expor aqui é só o que eu e o Eric pensamos sobre o assunto e não representa as nossas instituições, Eu não sei se vocês, só para a gente quebrar o gelo e começar o nosso papo aqui rapidamente, não sei quantos aqui já. Aliás, eu tenho uma curiosidade. Antes da gente entrar no assunto, eu queria saber quantos aqui são da área de TI. Bacana, ótimo. Mais da metade de vocês. Fiquei surpreso agora. Ótimo, bom saber. E então, quantos de vocês já fizeram? Bom, com certeza a maioria de vocês tem uma noção do que é inteligência artificial, Quem não tem noção nenhuma de inteligência artificial? Nunca leu nada sobre o assunto. Ótimo, então todos já sabem o que é inteligência artificial e para que serve.
E quantos aqui já rodaram algum modelo de inteligência artificial? Já criou um modelo mesmo? Por favor, levante a mão. Tem um colega ali, à esquerda. Ótimo. Esse é bom para a gente ter uma noção, né, do público que a gente está lidando. Então, só para quebrar o gelo, o LogX foi um experimento que aconteceu em 2018 e uma empresa desenvolveu um software para poder fazer análise de contratos. E ele convidou 20 advogados com experiência e fez esse laboratório e usou o software deles de inteligência artificial. E o resultado foi esse aqui, né? A máquina 94% e os advogados, em média, 85% de precisão, tá? Muitos advogados acharam interessante, não se sentiram prejudicados, de alguma forma diminuídos com isso, mas perceberam a importância de ter a inteligência artificial ao seu lado, tá certo? E esse é o propósito nosso e também de várias empresas que estão desenvolvendo inteligência artificial. E também o interessante dizer que os advogados tiveram, todos eles, 4 horas para analisar 5 processos de NDAs, né? Que são contratos de... de não divulgação, exatamente. Fugiu a palavra aqui. Então, e também o software não conhecia esses contratos e fez a mesma análise dos advogados. O software, em média, gastou 26 segundos para analisar os 5 contratos e os advogados, em média, 92 minutos. Mas os mais experientes advogados alcançaram a mesma performance que o algoritmo, tá? Então, o que significa que os advogados também foram muito bem. Então, a ideia aqui é mostrar que a inteligência artificial realmente é algo que vocês têm que estar atentos e que vai ser uma ferramenta importante para vocês daqui para frente. Processamento de linguagem natural. Então, o que é o processamento de linguagem natural? É exatamente lidar com os textos. Como o computador ele consegue interpretar todas aquelas palavras que fazem parte do texto que vocês vão analisar, como no caso daquele experimento, os contratos, né? Então, a gente sabe que linguagem natural são os idiomas que a gente fala, português e inglês, e o processamento de texto é como o computador vai processar essas palavras. No setor público, por que é importante o processamento de linguagem natural na administração pública? Porque é a maior demanda. Nesses últimos 2 anos, a gente desenvolvendo mais de 5 cursos e várias palestras, etc., a gente percebe, já participou de vários fóruns de discussão, e todos falam, a nossa maior demanda e o que mais pode, a inteligência artificial pode nos ajudar é no processamento dos textos, né? E o Ministério Público não é diferente. Quantos processos vocês têm para analisar todos os dias? Então, o cenário atual, inclusive, tem a quantidade de textos, de processos que vocês têm que lidar. E esse texto, não só a entrada do processo, como também a saída do processo. No final, você vai escrever um texto e vai relatar a sua análise sobre aquele assunto. E o Estado tem que reduzir o custo, né? Hoje existe uma grande demanda do serviço público, de melhoria do serviço público, e a gente não tem recursos para contratar novos profissionais. Então, a inteligência artificial vai ser fundamental nisso. E também aumenta o desempenho no volume e na celeridade e redução das equipes que estão acontecendo a todo dia. Então, a IA vai poder ajudar nisso daí. Automação, então, é a solução. E a automação passa pela inteligência artificial.
e principalmente aqueles processos repetitivos, tá? E assim libera os profissionais para que o ser humano faça tarefas que os seres humanos mereçam fazer, né? E não aquelas tão repetitivas que deveriam ser realmente destinadas às máquinas. Essa é a ideia. Para ter uma noção sobre o Senado Federal, a gente identificou já essas demandas, como triagem automática de solicitações de trabalhos da consultoria legislativa. É o trabalho que eu estou dedicado agora, uma pesquisa acadêmica, inclusive, e até o final do ano a gente quer lançar esse produto no Senado. Também fazer a transcrição dos discursos, das reuniões, das palestras, de todos, enfim, todos os eventos do Legislativo, a tradução dessas atividades que deveriam ser divulgadas nos sites do Senado e da Câmara, para que o mundo todo possa acompanhar a atividade legislativa. Também gerar glossários automatizados e sumarização das sessões. Seria muito interessante que, assim que terminar uma sessão ou uma votação, alguma coisa no plenário, você já tenha um resumo gerado automaticamente e publicado no site. O TCU, por exemplo, tem os acórdons, as decisões aqui do TCU, e a gente tem esses projetos em andamento. Também na ANAC, as reclamações, né, dos passageiros, todas as insatisfações, os problemas que eles tiveram, eles registram lá na ANAC e a gente faz essa triagem dos temas, das reclamações e que equipes da ANAC vão tratar esses problemas. Isso de forma automática pela inteligência artificial, liberando as equipes que estão hoje lá fazendo isso para melhorar ainda mais o processo e atuar em atividades de mais alto nível. A inteligência artificial não é um assunto novo, desde 1950 isso já está sendo estudado e desenvolvido, né? E no caso do processamento de linguagem natural, de textos, né? Tiveram várias técnicas desde 1970 com ontologias conceituais, depois nos anos 90, uso de novos modelos estatísticos. E eu queria destacar aqui em 2010, né? 2010 começaram as aplicações com Deep Learning, que é o aprendizado profundo. E o aprendizado profundo é a área da inteligência artificial que usa redes neurais. Então, isso foi um divisor de águas. E, a partir daí, começaram alguns estudos com word embeddings, que são referências a essas palavras, vetores, né, que identificam essas palavras, a semântica, etc., e como é que elas se relacionam. E, em 2018, aconteceu algo muito importante, que isso fez toda a diferença, que foi a transferência do aprendizado no Deep Learning. Até então, os modelos de inteligência artificial, eles eram gerados do início ao fim dentro daquele assunto específico que se queria estudar. Mas, a partir desse episódio da transferência do aprendizado, ficou visível que você pode criar um modelo genérico, universal, como, por exemplo, de textos que trazem dos mais variados assuntos, como você baixar todos os textos da Wikipedia em português. Ali você tem assunto de toda a ordem, né? Da química, física, matemática, direito, informática, etc. Então você cria esse modelo universal e depois, para a sua necessidade específica, como por exemplo no Ministério Público, você pega alguns textos que você tem lá e você faz um ajuste desse language model, né? Esse modelo de linguagem, para o seu assunto jurídico. E aí ele começa a entender com detalhes, rapidamente, do que se trata, e ele interpreta e ele faz os cálculos em cima desses textos jurídicos de vocês. Isso foi fundamental. Algumas aplicações, né, de Deep Learning que acontecem, que estão aí a todo momento aparecendo no mundo todo, em todas as áreas, como tradução,
análise de, a tradução de textos, né, de um idioma para outro, análise de sentimento. Então, as pessoas entram no 0800, mandam algumas mensagens e você quer saber se a pessoa está falando bem ou está falando mal do Senado sobre uma determinada lei. Então, ao invés de alguém ficar lá analisando isso, a inteligência artificial pode aprender como identifica se aquilo é uma informação positiva ou negativa sobre o assunto que você está tratando. O reconhecimento de entidades, né? Então ele vê o texto, já identifica se aquilo ali é um nome, é um verbo, se é uma instituição, se é uma pessoa e assim por diante. Fazer sumário de textos, né? Eu acho que isso é uma coisa muito interessante que vai evoluir bastante. Então chega uma nova decisão, uma nova lei da Previdência, por exemplo, e você quer que faça um resumo de tudo aquilo ali em duas páginas, três páginas, você vai dizer quantas palavras você quer e ele gera aquele texto trazendo as principais ideias daquele enorme texto que você passou para ele como input. Também os chatbots, que são as conversações, né, que é a interação com o público. Os assistentes digitais, né, que a gente já tem em casa, né? Eu mesmo tenho o Google Home. Alguém tem um assistente digital em casa? Por favor, levanta a mão. Ok, já identifico aqui quase 10 pessoas. Então, esse também é algo que vai rapidamente acontecer nesse futuro próximo, e esses assistentes digitais. E comandos para execução de tarefas. Classificação automática de textos, que é o que a gente está tratando mais comumente hoje. E agora eu vou passar, desculpa pessoal pela rapidez que eu estou falando aqui, mas aqui a gente tem um tempo limitado e ao final a gente quer abrir espaço para que vocês tirem as suas dúvidas e deem as suas contribuições. Então, Eric, vamos lá. Então, a nossa apresentação para vocês vai ser realmente pouco técnica, mas motivacional, para mostrar para vocês o potencial da ferramenta. Como o Fernando perguntou, boa parte de vocês já tem uma certa noção do que a IA permite fazer usando o texto. Só que essa noção que vocês formaram, às vezes tem muito a ver com o ruído que a mídia traz, e às vezes fica aquém dos desenvolvimentos mais modernos da técnica. E aí, então, rapidamente, vamos tentar mostrar isso para vocês. O que é que hoje é possível de ser feito usando processamento de linguagem natural. Então, aqui temos um ciclo básico de aquisição e tratamento da informação textual. Você tem, inicialmente, você pode ter a entrada de voz. Então, você tem a voz humana tem que ser reconhecida e transcrita em texto. Depois, o texto precisa ser compreendido, ou seja, o computador deve fazer uma representação da semântica dentro do texto. Você olha, por exemplo, no seu Word, como é que ele lida com o seu texto? O Word, o texto, é apenas uma sequência de caracteres. Ele não associa em nada a compreensão que está aqui. Você tem que fazer essa transformação de sequência de caracteres em significado. O que está contido naquele texto? Fala de quê? Fala, relaciona o conteúdo daquele texto a que outras bases de informação que você tem. Finalmente, você tem que conseguir fazer o caminho inverso. A partir de uma representação de conhecimento, conseguir fazer a geração de texto. Isso é uma área relativamente recente, de você conseguir criar texto de forma automática a partir de um conjunto de informações que você tem. E finalmente, uma vez que você tem texto, você pode fazer a síntese vocal desse texto, gerando uma voz que lê aquele texto para você. Então, considera-se que hoje o problema de reconhecimento da palavra e de geração de voz está praticamente resolvido. Você consegue ter vozes artificiais que leem o texto com uma qualidade tão boa que a maior parte das pessoas não é capaz de distinguir se é uma voz artificial ou é uma pessoa lendo o texto. E você tem sistemas de reconhecimento de fala que praticamente tem um texto, uma frequência de erro na transcrição similar a algum transcritor humano. Veja, essas duas partes estão em grande parte resolvidas. O grande desafio está nessas outras duas, que é de, a partir do texto, gera a compreensão, e a partir da compreensão da parte semântica de algum dado, gerar um texto descritivo para ele. E aí vamos nos focar nessas duas partes. Então, o Fernando falou para vocês que a técnica principal que nós usamos chama-se Deep Learning, que é o uso de redes neurais artificiais profundas.
São múltiplas camadas de elementos matemáticos que têm um comportamento como se fosse uma idealização do que seria um neurônio. Então você cria uma rede artificial que tem uma estrutura meio que idealizada do que seria uma estrutura do cérebro humano. Então essa aqui é essa parte de Deep Learning, mas ela se encaixa dentro de um quadro mais amplo. É uma subcategoria de Machine Learning, que é a capacidade de um algoritmo aprender, não você dizendo para ele o que fazer, mas você mostrando para ele exemplos daquilo que você gostaria que ele fizesse. Já quem é programador aqui sabe que, em geral, como é que você informa para a máquina o que você deseja que ela faça? Você decompõe a sua tarefa em uma sequência de passos bem simples. E aí a máquina vai realizando cada um desses passos. Só que aí tem uma série de gargalos. E o principal deles é que você tem que entender a tarefa tão claramente que você consiga decompor esses passos. Então, se eu, por exemplo, te dou uma imagem de um gato e uma imagem de um cachorro, eu te digo, crie um programa que ensine para a máquina a saber quem é um cachorro e quem é um gato. Você tem uma dificuldade em decompor os passo a passo para a máquina entender o que é a imagem de um cachorro ou de um gato. Ao inverso, é muito mais fácil você pegar 1 milhão de imagens de cachorro, 1 milhão de imagens de gato, fornecer essas imagens para o seu algoritmo e dizer, veja por você mesmo se você consegue identificar um padrão que permite distinguir o cachorro do gato. E aí o algoritmo ele vai trabalhando esses dados até que ele encontra esse padrão. E aí, depois de treinado, ele consegue classificar novas imagens de cães e gatos, diferentes das que você passou para ele durante o treinamento, com uma taxa de acurácia muito alta. Nesse caso específico de separar espécies, cães e gatos, ou até mesmo raças de cães e gatos, a acurácia é altíssima, superando inclusive a do desempenho humano. Então essa é a nossa abordagem dentro de IA, ensinar por meio de exemplos, usando uma arquitetura de algoritmos que é baseado, assim, indiretamente na estrutura do cérebro. E você vê que isso aqui é um contínuo do tempo, né? O uso dominante de Deep Learning é algo bastante recente. E aí começou a ser importante mesmo em 2012, para a visão computacional, com uma competição chamada ImageNet, que pagava um monte de categorias de imagens de objetos. Por exemplo, eram imagens de esportes, imagens de plantas, imagens de diversas atividades, de objetos, de casas. E todas essas imagens tinham um rótulo associado a elas. Ou seja, a imagem tinha um único objeto e você dizia para o computador, a imagem desse objeto é do objeto tal. E você tinha, acho que era 1 milhão e 200 mil imagens de 1000 categorias diferentes. E você treinou um algoritmo para conseguir reconhecer essas imagens. Isso foi uma transformação em 2012 para a parte de visão computacional. E o grande ganho foi o que o Fernando mencionou, é que você viu que um algoritmo treinado para reconhecer essas 1000 categorias também conseguia fazer o básico de ver, de entender o que é uma imagem e o conteúdo da imagem. E aí, uma vez que você tinha essa rede neural treinada para essas 1000 categorias, você conseguiu usar a mesma rede para um outro problema, que envolviam novos objetos que não estavam contidos nessas 1000 primeiras. E parte da habilidade que a rede neural adquiriu de ver era transferido para o novo problema. Pois bem, recentemente, isso aqui é uma questão dos últimos 2 anos, propriedades similares foram desenvolvidas para processamento de texto. Agora, uma rede neural que é treinada para entender a linguagem humana dentro de um certo contexto, ela consegue guardar uma representação interna do que é a compreensão da linguagem humana e usá-la para uma nova tarefa. E é isso que permitiu esse salto qualitativo, assim, extremamente intenso, sobretudo nos últimos 6 meses, que eu vou entrar agora mais em detalhes. Então, estão dizendo agora que é a primavera do NLP e que resultados assim, significativos ocorrem praticamente todos os meses. Quase tudo baseado em transferência de aprendizado sobre redes neurais. E aqui tem alguns dos redes neurais mais importantes dos últimos ano e resultados mais recentes dos últimos 6 meses, que eu vou entrar mais em detalhes para vocês agora. Então, quando eu falo de processamento de texto, eu falei para você, o Fernando mostrou para você diversas tarefas. Cada tarefa dessa, em geral, era tratada de forma independente. Você tinha um algoritmo que era muito bom para traduzir, ele era péssimo para fazer resposta a perguntas. Mas também era péssimo para fazer a segmentação da sua frase, sujeito, verbo, predicado, ou para poder, por exemplo, fazer uma inferência a partir de um determinado texto.
com a transferência de aprendizado, você começou a se dar conta que todas essas tarefas ligadas à linguagem, elas têm alguns elementos comuns, que é compreender a linguagem em si. E aí se tornou possível treinar o mesmo algoritmo em tarefas diferentes e ter um bom desempenho na primeira tarefa, que ajuda a entender a linguagem de uma certa forma, que é aproveitado para a segunda tarefa. Então agora os melhores algoritmos são tratados para lidar com o texto em si em diversas categorias de tarefas. E aqui eu vou falar muito rapidamente de algumas tarefas, para vocês verem a diversidade que essas tarefas representam e como tem um elemento semântico subjacente a todas elas. Aí, por exemplo, aqui vou pegar essa primeira tarefa, ela está associada a uma prova padronizada, que a sigla é COBRA. E o que é essa tarefa? Reconhecer frases gramaticalmente bem formadas. Vocês têm um conjunto de pessoas que escolheram textos famosos de autores renomados que se consideram bem escritos. Então eles selecionaram extratos desses textos, então são frases que são de referência bem escritas. E eles introduzem um erro gramatical nessa frase. Então você vai ter a frase original bem escrita e uma frase alternada, transformada, mal escrita, com algum erro gramatical. Aí a tarefa nesse caso é treinar o algoritmo com vários exemplos de frases bem formadas e frases mal formadas, de tal forma que o algoritmo consiga, por si só, identificar se há ou não um erro gramatical naquela frase. A forma tradicional de fazer seria, você descreveria a gramática em regras. E aí o computador aplicaria aquelas regras gramaticais na frase e decidiria se ele infringe alguma das regras. Isso aqui é uma outra abordagem. É que você mostra para ele um monte de exemplos de frases bem escritas e frases mal escritas. Você não passa para ele uma gramática. Ele vai inferir por si mesmo a gramática a partir dos exemplos. A vantagem dessa abordagem é que ela é muito mais flexível. Ele vai conseguir pegar regras e padrões de regras estatísticas que são, às vezes, tão tênues e nós não temos uma regra gramatical para aquilo, mas que reflete na sua capacidade de identificar frases bem formadas ou mal formadas. Então, isso aqui é uma das tarefas. A segunda tarefa aqui é a ideia de análise de sentimento. Aí, como é que isso aqui funciona? Você tem bancos de dados de análise de resenhas de filmes. Então, um mais famoso americano é o IMDB, Internet Movie Database. As pessoas, elas dizem, vi esse filme, gostei. Mas elas não dizem apenas isso, elas dão uma nota, normalmente 0 a 5 estrelas, e elas descrevem o que elas acharam do filme. Então, tem uma informação redundante nisso. Um texto que descreve o filme, escrito por aquela pessoa, reflete o sentimento que ela teve em relação ao filme que está na nota. Se a nota foi muito alta, 5 ou 4 estrelas, considera-se que o texto é elogioso ao filme. Se a nota foi muito baixa, 0, 1 ou 2 estrelas, considera-se que o texto é crítico em relação ao filme, vai falar defeitos do filme. Então, a tarefa aí é, dada apenas o texto da resenha, inferir se aquela resenha ela é positiva ou ela é negativa. E você usa como base de treinamento a nota usada e dada pelo ser humano. Finalmente, uma terceira tarefa é a ideia de equivalência semântica entre frases. Novamente, você usa um artifício, né, porque todos esses bancos de dados vão ser muito grandes. Se você tiver 1000 exemplos, é difícil fazer alguma coisa interessante com 1000 exemplos. Já se você tiver 1 milhão de exemplos, é muito fácil você treinar um algoritmo para reconhecer o padrão. Então, o que, é que eles fazem? Eles pegam um monte de de textos considerados bem escritos, e eles pegam voluntários ou pessoas que são pagas para parafrasear aquele texto. E aí tem duas opções: ou ele vai pegar aquela dessa frase e criar uma frase equivalente que vai dizer a mesma coisa que aquela frase, mas usando outras palavras, ou então ele vai pegar uma nova frase que se pareça com a primeira, mas que não diga exatamente a mesma coisa. E aí a tarefa é, dada uma frase, a primeira frase que seria de referência, e é uma segunda frase que é trazida, o algoritmo tem que dizer por si só se aquela segunda ela é equivalente à primeira ou se ela está dizendo algo diferente da primeira. Vocês estão começando a perceber que são tarefas complexas. Não é o tipo de coisa que você imaginaria que a máquina desse conta de fazer. Depois vamos falar aqui dos resultados. Então essa seria a nossa terceira tarefa.
Aí a quarta é basicamente semelhante a essa terceira, mas em vez de dizer é ou não é semelhante, ele avalia o nível de semelhança entre as duas frases. Pode ser um nível muito baixo, um nível muito alto, um algo contínuo. A quinta tarefa é de inferência lógica entre premissa e hipótese. Ou seja, você começa com a primeira frase, que faz um enunciado geral de alguma coisa, e uma segunda frase, que pode ser ou uma consequência lógica do que foi dito na primeira, ou uma oposição ao que foi dito na primeira, ou seja, uma incoerência, ou finalmente diz alguma coisa que não tem nada a ver com a primeira. E espera-se que o algoritmo consiga, dada a primeira frase, ver se há uma relação de inferência de possível deduzir a segunda frase a partir da primeira, se a segunda era incoerente em relação à primeira ou se a segunda é independente em relação à primeira. Finalmente, temos a tarefa de perguntas e respostas, em que você dá um conjunto de textos para o algoritmo e um conjunto de perguntas sobre esse texto. E o algoritmo tem que ler o texto, entender o conteúdo dele, entender o conteúdo da pergunta e gerar uma resposta adequada para aquela pergunta com base no texto original. Outra tarefa complexa que está começando a funcionar cada vez melhor. E finalmente, uma terceira, dá a impressão que é meramente gramatical, mas é mais complexa do que isso. É a desambiguação de pronomes. Então, a forma mais simples, você tem uma primeira frase que fala, sei lá, o carteiro alguma coisa. E finalmente a segunda frase fala, ele fez alguma coisa. Então você tem que fazer a relação que esse ele refere-se ao carteiro. A gramática já te ajuda a isso. Se você consegue identificar o que é um sujeito da primeira, e um pronome na segunda, coloca o pronome refere-se ao sujeito do primeiro. Depois tem a questão de gênero. Se o seu sujeito na primeira frase é masculino, o objeto é feminino, e a segunda frase, o pronome é masculino, provavelmente refere-se ao sujeito e não ao objeto. Mas tem casos em que você não consegue fazer essa separação com base meramente na gramática. Por exemplo, eu digo que eu fui arrumar o violino na mala, mas ela era muito pequena. Esse é um caso que você consegue, pela gramática, de ver que ela era muito pequena, é a mala. Mas se eu tivesse agora, eu fui arrumar a flauta na mala, mas não deu porque ela era muito pequena. Como é que você consegue saber a quem ela faz referência? Vocês veem que para você conseguir entender o referente desse pronome, vocês têm que entender como é o mundo físico. Para você poder botar uma coisa dentro da outra, o contenedor tem que ser maior que o contido. E mesmo quão complexo seria você representar isso conceitualmente no texto, de tal forma que o computador conseguisse entender. Mas aí a estratégia é a seguinte: pegue milhões, dezenas, centenas de milhões de exemplos de texto. E a máquina vai conseguir inferir alguns elementos de bom senso e de senso físico do mundo real a partir do texto. E aí quando ela conta nesse caso, de um objeto dentro do outro, quando você fala que ela é muito pequena, ele vai entender que é a mala. Se você disser mas não deu porque ela é muito grande, ele vai entender que esse ela é a flauta. Ok? Então, esses aqui seriam alguns exemplos dessas tarefas que são padronizadas. Cada uma dessas siglas é uma prova que submete um algoritmo a uma série de perguntas cujas respostas são conhecidas. Então você vê o desempenho do algoritmo em cada uma dessas dimensões. E o que se descobriu é que se você treina o algoritmo para ter um bom desempenho em uma delas, isso em geral ajuda o mesmo algoritmo a ter um desempenho melhor na outra. De tal forma que agora o treinamento é feito conjunto com todas essas tarefas em paralelo. Vou mostrar aqui para vocês. Isso aqui é um benchmark, ou seja, uma prova sintética de resultados. E assim, o que eu quero mais atrair a atenção para vocês é essa quarta... a terceira linha. Isso daqui é o desempenho humano. 87.1 de agregado com as notas nessas diversas tarefas. E nos últimos 4 meses, começaram a aparecer algoritmos que nesse conjunto de provas têm um desempenho agregado melhor que o desempenho humano. Ou seja, naquelas tarefas de desambiguação de pronomes, respostas a perguntas, identificar frases gramaticalmente bem formadas, já estamos tendo hoje algoritmos que têm um desempenho nessas tarefas padronizadas melhor que o ser humano. Então vamos entrar mais em detalhes como isso é possível.
Vou me focar aqui num específico, que é um de compreensão de texto. Então, esse dataset padronizado, conjunto de dados padronizados, chama-se RACE, Reading Comprehension from English Examination. Então, ele é um conjunto de perguntas, textos de perguntas associados, que foi desenvolvido por chineses para ensinar inglês para alunos chineses. Então, são alunos de ensino médio, da categoria 12, acho que é 15 anos, e depois de 15 a 18 anos. Então, tem níveis diferentes de dificuldades. Agora, vou dar algum exemplo. Você tem um texto, e a pergunta associada ao texto pode ser: qual seria um bom título para o trecho de texto? E aí seria exercitar a capacidade de fazer uma síntese. Ou qual foi a atitude do autor em relação aos prêmios da indústria? E aí ele fazer uma inferência. Você já partiu de um conjunto de informação e imaginar uma consequência. Ou qual das seguintes afirmações está errada de acordo com o texto? E aí afirma várias coisas e espera-se que a criança, na prova original e agora o algoritmo, seja capaz de ver quais daquelas opções combinam-se corretamente, são harmoniosas com o texto, quais se opõem ao texto. E finalmente uma outra de correspondência. E aí vem um exemplo que eu vou ler para vocês, é um pouquinho longo, mas que mostra a sutileza das possíveis perguntas. Então, rapidamente. Era noite fria, o taxista não levou sequer um passageiro o dia todo. Quando ele passou pela estação ferroviária, ele viu um jovem saindo com duas malas nas mãos. Então o taxista foi até ele e perguntou: onde você está indo, senhor? Para o Hotel Vermelho, o jovem respondeu. Quando o taxista ouviu isso, ele não se sentiu mais feliz. O jovem lhe daria apenas 3 dólares, porque o hotel ficava perto da estação de trem. Mas, de repente, ele teve uma ideia. Ele levou o jovem através de muitas ruas da cidade grande. Depois de muito tempo, chegaram ao hotel. Aqui estamos. Você precisa me pagar 15 dólares, por favor. O taxista disse ao jovem: o quê? 15 dólares? Você acha que eu sou um tolo? Só na semana passada, peguei um táxi da estação de trem para este hotel e só paguei 12 dólares. Eu sei o quanto eu tenho que pagar pela viagem. Vocês viram que é um negócio não trivial. Eu destaquei aqui os valores, né? 3, 12, 15, 12, para ajudar vocês a verem aonde está a sutileza do texto. E as perguntas são: primeira, provavelmente o motorista de táxi recebeu ao final quantos dólares? Ou seja, você tem que fazer a inferência de, a partir do texto, o que estava passando na cabeça do jovem, o que ele estaria disposto a pagar, mas o que era real. Faz essa distinção entre o real e o modelo de representação das duas pessoas envolvidas na história. É algo complexo. Se você tentar descrever isso em termos de regras, você tem muita dificuldade em fazer. E finalmente a segunda pergunta é: qual das opções seguintes é verdadeira? Os dois motoristas de táxi eram ambos honestos, os dois motoristas de táxi enganaram o jovem passageiro, é muito longe entre a estação de trem e o Hotel Vermelho, e o jovem conhecia a distância entre a estação de trem e o Hotel Vermelho. Esse é o tipo de pergunta que os melhores algoritmos são sendo capazes de responder hoje. Eu acho que supera a expectativa que vocês tinham em relação ao que era possível fazer com ela. E aqui tem o desempenho nesse conjunto de perguntas, né, nesse dataset chamado RACE. E você vê que aqui é o máximo de desempenho humano feito, que serve de referência da correção das perguntas. E que tem que ter algumas perguntas que são incoerentes ou que são ambíguas e que se considera que ela não tem uma boa resposta. Então, aqui seria meio que o máximo desempenho possível. Isso aqui é o desempenho que um conjunto grande de humanos foi submetido a essas perguntas e responderam. E então, aqui seria o desempenho médio de um humano não muito esforçado. Isso aqui chama-se esse Mechanical Turker. É uma plataforma de crowdsourcing que você pega uma tarefa cognitivamente destinada para seres humanos, joga para o computador joga essas demandas para várias pessoas em paralelo, as pessoas respondem, o computador agrega essas respostas e devolve para a sua máquina. E aí é uma forma muito barata de você empregar mão de obra humana disseminada no planeta todo, organizada pela Amazon. Então, isso aqui seria meio que um desempenho humano fraco. Então você tem aqui para o nível ensino médio, para criança de 12 a 15 anos, e para o nível high school, que seria de 15 a 18. Daí você vê mais ou menos que para tarefas mais complexas, o desempenho médio humano em cada um que eu tenho cai bastante. Ele tenta fazer uma resposta rápida, que ele vai ganhar por tempo, né? E quanto mais rápido ele for naquela tarefa, mais ele ganha. Alguém não faz muito esforço. E aí você vê uma perda de desempenho grande de uma prova mais simples para uma prova mais difícil. Já o melhor algoritmo atual é o XLNet,
ele consegue bom desempenho nos dois, tanto no mais fácil quanto no mais difícil. Bom, finalmente vou dar um outro exemplo, que era a parte de geração de textos. Vocês sabem que é possível uma máquina gerar texto automaticamente, mas vocês esperam que o tipo de texto gerado seja tão mal escrito que você rapidamente veja que é o texto gerado por máquina. Agora eu vou mostrar um exemplo de um algoritmo recente, chamado GPT-2, que foi treinado em quantidades gigantescas de texto, com modelos extremamente grandes e complexos e com muitíssimo processamento. É muito difícil refazer o GPT-2, mas é possível. Já outras instituições já estão criando isso. Aqui tem um texto em inglês e eu fiz a tradução dele. Vou ler muito rapidamente, dado o nosso tempo mais limitado. Então, como é que o gerador de texto funciona? Em geral, você dá para ele um texto de partida. Você fala alguma coisa para o gerador e diz, olha, pegando isso como a semente daquilo que você vai gerar, tente gerar a continuação desse texto. Então, o texto semente seria, é um texto ficcional, é até engraçado. Em um achado chocante, um cientista descobriu uma manada de unicórnios vivendo em um remoto vale anteriormente inexplorado na Cordilheira dos Andes. Ainda mais surpreendente para o pesquisador foi o fato de que os unicórnios falavam inglês perfeitamente. Então, essa é a chamada, e você quer então, que o gerador, a partir disso, continue o texto, gerando algo que idealmente seja coerente com isso, mas que tenha algum elemento original, porque senão você vai ver claramente que é a repetição, uma paráfrase do texto original. Então, vou só citar alguns extratos do texto gerado. O cientista nomeou a população, baseado em seu chifre distintivo, o unicórnio de Ovidio. Esses unicórnios de 4 chifres e branco prateado eram anteriormente desconhecidos para a ciência. Pulando aqui, Dr. Jorge Pérez, um biólogo evolucionário da Universidade de La Paz e vários companheiros, estavam explorando a Cordilheira dos Andes quando encontraram um pequeno vale sem outros animais ou humanos. Pérez e seus amigos ficaram surpresos ao ver a manada de unicórnios. Essas criaturas podiam ser vistas voar sem ter que se mover muito para vê-las. Elas estavam tão perto que podiam tocar seus chifres. Ao examinar essas criaturas bizarras, os cientistas descobriram que as criaturas também falavam inglês bastante regular. Pérez afirmou, podemos ver, por exemplo, que elas têm uma linguagem comum, algo como um dialeto ou dialética. Embora suas origens não estejam claras, alguns acreditam que talvez as criaturas tenham sido criadas quando um humano e um unicórnio se conheceram em um tempo antes da civilização humana. Segundo Pérez, na América do Sul, esses incidentes parecem ser bastante comuns. Isso é o tipo de geração de texto que é possível ser feito no estado da arte hoje. Eu imagino que supere muito o que vocês esperavam que fosse possível. Se vocês analisarem com cuidado, vocês veem que tem uma série de incoerências. Tem uso inadequado de algumas palavras. E o texto como um todo não é perfeitamente lógico. Mas é o tipo de coisa que vocês esperam em um ser humano. O ser humano levemente não muito claro, mas ainda assim não é um texto imaginário de um algoritmo artificial. Bom, o algoritmo GPT-2 foi desenvolvido e ele não foi publicado. Os resultados gerados por ele foram publicados e a receita de como fazer foi publicada. Mas quem desenvolveu, que é uma fundação chamada OpenAI, considerou que esse algoritmo tinha um potencial destrutivo. Ele pode ser utilizado para massificar má informação. Vamos supor, por exemplo, que você defende uma causa que apenas 0,1% da população é maluca o suficiente para concordar com você. Mas aí você usa um gerador desse, você começa a inundar os fóruns, a opinião pública, vai ficar com a falsa impressão que um grande número de pessoas exposam essa tese. Ou seja, vê-se que a qualidade de um gerador de texto pode ter efeitos sociais negativos. E aí eu vou falar só dizer que já estão treinando a próxima geração desse gerador, que vai ter talvez essa capacidade de fazer um texto ainda mais refinado e aparentemente coerente, com elementos de senso comum mais avançados que vimos até agora. E agora vamos entrar nos detalhes da parte de transferência de aprendizado novamente com o Fernando. Ok, obrigado, Eric. Bom, pessoal, a gente teve uma visão geral sobre a inteligência artificial, os avanços dessas técnicas, como é que a coisa tem evoluído, e a cada 3 meses a gente percebe que um novo instituto lança uma nova performance e supera todos os outros em algumas dessas tarefas.
Então, a gente está vivendo um momento que é considerado a primavera do processamento de texto, né? E aí a gente, para quem não é da área, NLP é a sigla que a gente usa, né? Natural Language Processing. Então, processamento de texto na inteligência artificial, a gente resume como NLP. E essa é a maior demanda de Brasília, porque a maioria dos órgãos públicos estão aqui. O Ministério Público lida com milhares, centenas de milhares de textos todos os dias. Então, o processamento de texto, sem dúvida, é a maior demanda que a inteligência artificial pode ajudar a gente. E eu vou falar rapidamente sobre uma técnica, a LLMFit. Então, essa técnica ela é de inteligência artificial, é um algoritmo, né, e de inteligência artificial que foi criado em 2018, e em 2018 ele bateu o recorde de performance na classificação de textos. E você, por exemplo, todos os tribunais e as instituições públicas sempre têm uma tarefa comum, que é classificar um texto. Então, você quer saber se aquele texto é positivo ou negativo sobre alguma coisa, se aquela peça é um contrato, se aquilo ali é uma disputa, não sei, desculpa, eu não domino o jargão do jurídico, mas o computador, então, perceberia que texto é, do que você está tratando e como é que você pode trabalhar esse texto. Então, daí a importância da classificação de texto. O legal dessa técnica, o LMFit, que é um código aberto e tem treinamento disponível no YouTube para todos. E a gente já fez vários cursos aqui no TCU, inclusive temos uma turma acontecendo agora, né? Essa semana, anteontem nós tivemos uma aula aqui no TCU. Então, se vocês quiserem participar também, entrem lá no Machine Learning Brasília, no Meetup, façam uma pesquisa Machine Learning Brasília, e lá tem a divulgação desse curso que acontece aqui sobre esse assunto. E ele faz a esse algoritmo, o LMFit, ele faz a transferência de aprendizado para os dados de vocês, os dados do Ministério Público. E daí a gente, qual é a nossa ideia? Poxa, além de ensinar as pessoas, vamos tentar dar uma ferramenta, algo já assim facilitado, com exemplos e com um treinamento disponível na internet para quem quiser começar. Pode ser que não seja a melhor ferramenta que vocês vão desenvolver na vida, mas é uma forma de você começar. E esse é o intuito nosso aqui, meu e do Eric, né? É facilitar esse início. Então, a gente compartilhou um language model. Esse language model é o algoritmo que prevê a próxima palavra em português. Isso, nós fomos praticamente um dos primeiros a desenvolver esse language model em LMFit. Eu considero que nós fomos os primeiros no Brasil. Inclusive, a gente contribui com a FastAI, que é o instituto americano, né, que a gente usa esse material deles, e a gente contribui, e esse nosso language model está disponível para vocês, se vocês quiserem usar. E a gente tem um código exemplo, tá? E a gente chama vocês, inclusive, a hora que vocês começarem a entender como é que funciona, ajudar a gente a melhorar esse algoritmo. E o LMFit, vou resumir rapidamente, dado o nosso tempo, é muito simples de desenvolver. Você precisa de apenas um computador com uma boa memória de imagem, que é a GPU que a gente chama. Então você desenvolve o algoritmo em três passos. Você precisa de um arquivo de texto enorme, muito grande. Então a gente, no caso, pegou os dados, baixou todos os textos da Wikipedia em português. Baixamos para a nossa máquina. Então a gente faz um treinamento nesse algoritmo com esse dado, e é que nesse primeiro passo o algoritmo aprende a falar português, entende como é que funciona a gramática, entende que a água é molhada e que o avião voa e não fica debaixo do mar. Então todos esses entendimentos do mundo real, o language model, ele aprende aqui. Então agora ele tem uma visão universal do português, do mundo em português.
E agora você vai, então, fazer o segundo passo, onde você tem uma quantidade de textos menor, no caso, textos jurídicos, no caso de vocês. Então, agora, a gente faz uma transferência de aprendizado. Lembra que a gente falou que o grande diferencial e por que as coisas estão acontecendo tão rápido, evoluindo tão rápido, é por causa da transferência de aprendizado. Então, a gente vai fazer uma transferência de aprendizado de um assunto universal geral para o tema jurídico. E uma vez você tendo esse language de módulo aqui jurídico bem treinado, todos os tribunais do Brasil que usam a língua português poderão se beneficiar desse language de módulo. E só precisa fazer uma vez, bem feito. Depois, com isso, você pode, então, classificar os textos do departamento de vocês, do setor de vocês. Porque aqui você precisa de apenas 100 exemplos. A partir de 100 exemplos, é lógico que quanto mais, melhor. Mas se você só tem 500, 1.000, 100 exemplos, já é o suficiente para você fazer uma classificação desses textos. Então, essa era a ideia. A gente queria pedir desculpa pela pressa com que a gente fez, mas, assim, rapidamente, só citando, esse é um exemplo que a gente usou, esse algoritmo, e aqui, para classificar textos lá legislativos, se a gente conseguiu um algoritmo com acurácia de 85%, e o ser humano a gente conseguiu avaliar também, e o ser humano faz, a pessoa treinada faz em 89% das vezes corretamente. Também aqui temos o trabalho do TCU, que a gente desenvolveu usando esse algoritmo, e a ANAC. Tá? Não vou entrar em detalhes. Aqui vocês têm um link para esse tutorial, se vocês quiserem registrar. Então basta entrar naquele link e vocês vão ter acesso ao Language Model, um exemplo, e a gente gostaria de agradecer os autores, né, o Lucas e o Elton, e também fazer um convite a vocês a participarem com a gente na construção da inteligência artificial em português, que vai ajudar a todos, tá? Então a gente, isso aqui é algumas das aulas que a gente desenvolve aqui no TCU. Aos sábados pela manhã, a gente dá aula aos sábados de manhã como voluntários. Agora estão fazendo nas terças-feiras, o de sábado já encerrou. Mas são turmas que tiveram mais de 100 alunos numa aula. E isso aqui é o Brasília, na América do Sul, por exemplo. Esse Instituto Fast AI percebeu que a maior atividade de desenvolvimento de inteligência artificial é aqui em Brasília, e muito graças ao nosso grupo e toda a comunidade que tem participado com a gente nesse sonho de melhorar a IA para todos. Então, por final, eu queria dizer que o maior risco da inteligência artificial é não participar do seu desenvolvimento, tá? E deixar que ela fique na mão de poucos, das grandes empresas do mundo todo, e a gente só virar um consumidor. Tá bom, gente? Muito obrigado. Aqui está o nosso contato para vocês. E então a gente abre um espaço para tirar dúvidas, quem quiser fazer alguma colocação. Temos 5 minutos. Se alguém tiver alguma pergunta e ser objetivo, os palestrantes estão à disposição. Não havendo perguntas, tem uma. Boa tarde, meu nome é Marcel Coelho, sou procurador da República de Alagoas, e primeiro parabenizar a apresentação, foi sensacional. E enquanto isso estaria, enquanto vocês falavam, né, pensando aqui em alguma aplicação prática, e já me veio até uma ideia. Eu queria saber o quanto isso está, de fato, já pronto para ser rodado, por exemplo. O que acontece? Quando a gente entende por arquivar um procedimento, etc., isso vem para cá, para Brasília, e então a Câmara, a gente chama a Câmara de homologação, ela faz a homologação disso aí. Então, tudo isso já é hoje PDF. Então, a gente tem o início do procedimento, depois uma decisão mandando arquivar,
depois algo homologando isso aí. Então, me parece que se eu tiver um mapeamento de milhares de peças dessas, eu consigo ter, talvez, já uma leitura da peça inicial que vai indicar um possível arquivamento. Quanto isso já estaria pronto hoje para a gente dar esse passo? Ótima pergunta. Inclusive, eu queria convidar vocês. Ontem teve uma audiência pública no Senado Federal, ontem à tarde, e o CGU falou de algo muito parecido, Érica. Acho que você vai concordar comigo. Que eles têm os convênios, né, todo o dinheiro que a União manda para o Brasil inteiro, depois eles fazem uma análise de prestação de contas. Eu acho que é muito parecido disso. E aí, alguém disse essa prestação está ok ou não. E eles têm 44 mil exemplos de prestações realizadas, e ele sabe, ali tem exemplos de prestações que tiveram problema, prestações de contas que tiveram problema e prestações de contas que tiveram, foram ok. Então, esses exemplos foram suficientes para treinar. Então, agora, quando chega uma nova prestação de contas, ele submete esse algoritmo e ele retorna uma probabilidade de risco daquela prestação ter problemas ou não. E como eles não têm recursos nem pessoas para resolver, analisar todas, né, que seria o ideal, então eles fazem um ranking das que têm mais probabilidade de problema e eles atuam pessoalmente, manualmente, nesses casos para poder recuperar o máximo possível. E você, Eric, o que você fala? Exatamente isso, ou seja, esse problema que você descreveu, ele é resolúvel, é possível usar essa tecnologia para resolver. Você não conseguiria um resultado imediato, algo provavelmente seria um trabalho de pesquisa aplicado mais 2 a 3 meses, ele não é excessivamente complexo e o resultado não vai ser perfeito. Ele vai poder te indicar, assim, com 80% de confiança, esses daqui seriam arquivados. E você já tem pessoas muito boas no Ministério Público capazes de fazer esse tipo de trabalho, que já estão associados ao nosso grupo de estudo. Boa tarde, parabéns novamente pela reforça, não só pela apresentação, mas também pela iniciativa, né, da organização e abrir esse espaço. Meu nome é Rogério, eu sou do Ministério do Pará, promotor de justiça. Só dizer o seguinte, em relação ao cenário que nós temos mundial de negociação, né? Hoje o mundo vive isso. E o Ministério Público também está sendo forçado, ou está sendo levado também nesse contexto de negociação. Né? Em que medida a inteligência artificial pode também incidiar em argumentos? O jurídico trabalha com argumentos. E me parece mais ou menos, pegando o Deep Learning ali, o Deep Blue do xadrez, né? Eu estou com um embate com o meu adversário, colocando peças, etc. Em que medida a inteligência artificial pode, ou já está sendo, ou será, utilizada como um suporte para que o Ministério Público, no caso, a gente consiga se posicionar em negociações com a nova banca de advogados, por exemplo, nesse contexto local, nacional e mundial? Eu não conheço exemplos específicos de aplicação para negociação. Eu sei que há empresas que já estão tentando automatizar parte dessa parte de negociação. Tem espaço para isso. Mas, assim, de novo, não seriam resultados rápidos, seriam mais lentos que esse em classificação. Mas, tudo em outra coisa. Realmente eu não tenho nenhum exemplo para trazer e exemplificar, mas com certeza é algo que pode, se você tiver vários exemplos mostrando as negociações que já existem, quais foram os caminhos de sucesso na negociação, quais foram os caminhos de fracasso na negociação, com isso o algoritmo poderia entender o padrão e o que dá certo na negociação e o que não dá, e só propor coisas que deem sucesso e já alertar para algum problema que eventualmente pode acontecer no futuro da negociação. Só uma complementação, né? A gente está observando, nossa perspectiva assim, subjetiva, com os nossos olhos organizadores desse grupo de estudo, é claramente uma corrida armamentista entre os escritórios automatizando de um lado e o judiciário tentando responder a essas demandas crescentes. Já conheço casos em que a decisão sendo publicada
imediatamente o robô daquele escritório é notificado, baixa a decisão, lê aquele texto, gera uma resposta para aquilo e já envia de volta em menos de um segundo. Ou seja, você gera esse desânimo de você decidir já chegou o reclamo. Ou seja, o outro lado estatal também precisa reagir em velocidade similar, porque senão ela fica totalmente para trás. E em relação ao exemplo que você tinha citado, o passo mais importante a ser feito hoje é começar a publicar os dados. Você tem uma série de pesquisadores e, como nós, grupos de estudo, que voluntariamente trabalhariam com seus dados e ajudariam você a construir um protótipo, desde que tivesse acesso aos dados. O acesso aos dados, a meu ver, é o principal gargalo que nós temos hoje. Vamos deixar lá. Gente, eu vou abrir só para mais uma pergunta para a gente dar continuidade, tá? Quem tem mais alguém contra a gente? Boa tarde a todos. Eu sou Luciane, do Ministério Público Federal. Sou presidente do Comitê de Inteligência Artificial. Acho que pode falar mais forte, porque nós não estamos ouvindo. Luciane, do Ministério Público Federal também, da Procuradoria-Geral da República, presidente do Comitê de IA, que na realidade é uma consignação, nós vamos dar fala do Dr. Marcial, para comunicar que na próxima versão do nosso sistema da casa, que é o sistema único, estará disponível ferramenta exatamente para analisar os casos a partir de QLM, né, de processamento de linguagem natural, analisar os casos de homologação de arquivamento. O projeto piloto é com a primeira câmara. A equipe da ICHIC, né, vinculada ao comitê também, que está desenvolvendo. Obrigada. Ótimo, parabéns pela iniciativa. A gente sabia que tinha algumas pessoas do Ministério Público trabalhando em questão desse tipo, não sabíamos que estava já nesse nível de entrega já de resultados. Parabéns. Agradecemos aos palestrantes por suas exposições e convidamos para esses lugares reservados.